Vai, vai! Natan! Xande Avião. Swinga esse, hein, meu filho? Começa assim, ó. E eita, bando de curioso, quer dar conta da minha vida. Parararará. Ou quer saber como é que eu faço a minha farra todo dia. Parararará. E eita, bando de curioso, quer dar conta da minha vida. Parararará. Ou quer saber como é que eu faço a minha farra todo dia. Parararará. Não é curso online, mas vou te mostrar meu dia a dia. Porque eu sou cote da putaria. Quer saber como é que eu faço a minha farra todo dia? Arrasta pra cima, arrasta. Vou na fazenda Maruína, carro cheio de novinha. Arrasta pra cima, arrasta. Vou quer saber como é que eu faço a minha farra todo dia? Arrasta pra cima, arrasta. Vou na fazenda Maruína, carro cheio de novinha. Arrasta pra cima, arrasta pra cima. Ó, bando de curioso, arrasta pra cima aí. Já na Sinta essa vibe. Vai, E eita, bando de curioso, quer dar conta da minha vida. Quer saber como é que eu faço a minha farra todo dia com Xande Avião. Eita, bando de curioso, quer dar conta da minha vida. Mas quer saber como é que eu faço a minha farra todo dia. Não é curso não, viu? Não é curso online, mas vou te mostrar meu dia a dia. vai! Porque eu sou cote da putaria. Quer saber como é que eu faço as minhas farras todo dia? O quê? Arrasta pra cima, vai! Arrasta pra cima. Vou na fazenda Maruína, carro cheio de novinha. Arrasta pra cima, arrasta. Quer saber como é que eu faço minha farra todo dia? Arrasta pra cima, arrasta. Vou na fazenda Maruína, carro cheio de novinha. Arrasta pra cima, arrasta pra cima. Sucesso do Natan. E o Xande Avião. Que noite especial, gente. O Natan não só fala de amor. Você quer essa vibe? Meu amigo Alex, Carajás, o maior homicídio do país. Que é isso, meu Rapaz, filho? que música boa, você tem pressão?